Thank you.
Oh, life,
talks and every this cool world so strangely bright. Essa é a minha primeira vez, desculpa falar portunhol, português. Eu falo um pouco, né? Bastante, você entende, né? Agora, a banda tem um convidado especial. É, na verdade, é uma cantora da Alemanha. E essa é a rainha do metal. The Queen of Meta, Doro Esch! Wow! Are you guys ready on the right side? Fantastico! Are you guys ready on the left side? Awesome! Are you guys ready over here? Wonderful! Thank you so much for having me. Thank you for my friends here, Angra. And this is a beautiful ballad. I hope you guys love it. Here's Crushing Room. Thank you.
Río, ¿está cansadinho? Eu quero escutar você! Um pouco mais, né? Aí! Facciamo una cosa. Yeah, yeah. Aguenca, 30 secondi, come on. Vocês, é incrível. Obrigado! Obrigado.
So, obrigado! Aê, obrigado, Rock in Rio! E aí, galera do Rock in Rio, como é que tá aí? Como é que tá aí fora? Quero ouvir! Isso aí, galera! É o seguinte, a gente tá com muito orgulho de estar aqui hoje tocando nesse festival, que é um dos maiores festivais do mundo e é brasileiro! O Rock in Rio leva pro mundo o selo de excelência de nós, brasileiros. E eu tenho um recado muito importante para dar para vocês hoje. Quero dar um recado importante para vocês. Esse cara aqui, ó, aquele cara ali, brasileiro do Angra, vai representar o Brasil no Megadeth, caralho. O cara é foda. O recado é o seguinte, assim como o Rock in Rio é a excelência de nós brasileiros no mundo afora, ele é da família do Angra e é com maior orgulho que ele vai representar o Brasil e o Angra pelo mundo, caralho! E é o seguinte, e é o seguinte, enquanto ele estiver fora, eu queria aproveitar esse momento tão bonito, esse fim de tarde mágico, e vocês aqui, para convidar um cara que vai ficar no lugar dele, enquanto ele estiver fora, quero convidar ao palco, Marcelo Barbosa do Almar! Muito obrigado, obrigado de coração, obrigado a todos aqui do Angra, todo mundo da família Angra e Marcelo Barbosa, seja bem-vindo aqui na família Angra. Se vira, eles falaram, se vira. Se vira pra tirar o sono.
Rio. Precisamos mais. Uma música. Dois. Hoje, aqui no Rock Rio, a banda. A banda tem outro convidado especial. Talk in English. Porque eu falo português. Hoje, a banda Angra tem o convidado, o cara, the man, Mr. D. Snyder! Hey!
say rock. Say it!